segunda-feira, dia de estudar. Vamos estudar? Tia Fernanda está bem animada, ó, com chapéu junino, com roupa junina. E você, como foi o seu final de semana? O final de semana de tia Fernanda, ó, foi legal. E o seu? Passeou com a mamãe, meninos? Passeou com a mamãe, meninas do Jardim 1? Foi legal? Muito bem! Então, ó, vamos agradecer a Papai do Céu pela semana, não é? Por hoje e por muitos outros dias que vai chegar e vai vir. Vamos lá? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém! Deus é bom para mim. Deus é bom para mim. Contente eu estou, caminhando eu vou. Deus é bom para mim. Jesus é muito bom, Jardim 1. Olá, olá. Eu já cheguei. E mando agora o meu sorriso pra vocês. Solte um beijinho delicadinho para você, para meus amiguinhos. Tia ama o Jardim 1. E essa semana é a semana do São João. Semana de animação. E o Jardim 1 tá bem animado. No São João, vocês sabem o que é que tem no São João? Tem bandeirinhas, não é? Tem comidas, tem balão e tem a fogueira. Vocês viram a fogueira do São João já? A fogueira do São João ilumina a noite de São João, a noite junina, e é muito bonita, linda demais. Vamos escutar uma musiquinha da fogueira e vamos pular a fogueira, Jardim 1. Vamos lá, vai começar. Se anima aí, hein, Jardim 1. E vamos pular a fogueira, tá bom? Vamos lá, começou! Vamos lá, Jardim 1, animação do São João! Pula a fogueira, ioiô! Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira Já queimou, meu amor, Jardim 1! Pula a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar! Olha que a fogueira Já queimou, meu amor, Jardim 1! fogueira, Pula a fogueira, Jardim 1! ioiô. Cuidado para não se queimar! Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Muito bem! Fogueira, Olha só! fogueira, ioiô. Escuta a música! Para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, pula a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula a fogueira, Pula a fogueira! fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. E aí, pula a fogueira, iaiá! Pula a fogueira, ioiô! Cuidado para não se queimar! Que o amor de tia Fernanda é o Jardim 1, é as meninas, é os meninos! E hoje a nossa tarefinha é sobre a fogueira, que faz parte do São João, que ilumina as noites de São João. Tia Fernanda colocou aí na tarefa uma fogueira bem bonita e nós vamos fazer uma arte, tá certo? Uma arte muito bonita. Eu quero ver essa fogueira linda. Olha só, aqui na fogueira você vai colar pedacinhos de papel vermelho e amarelo. E para fazer a madeira da fogueira, você vai pedir à mamãe palitinho de fósforo e vai colar aqui. Isso mesmo, mas tem que pedir à mamãe os palitinhos de fósforo, tá certo? E colar aqui para fazer a madeira da fogueira e colocar os papeizinhos vermelho e amarelo para fazer o fogo iluminar a nossa semana junina, o nosso São João, tá certo, Jardim 1? Manda a foto. Dessa vez, tia Fernanda quer a foto do grupo para mostrar a fogueira do Jardim 1 bem bonita, tá certo?